Sou bióloga e sou coordenadora do Laboratório de Ictiologia Tropical, mais conhecido como LIT. O LIT é um laboratório aqui no campus universitário de Sinop e ele está lotado no Instituto de Ciências Naturais, Humanas e Sociais. No LIT, nós atendemos os cursos de Zootecnia, Engenharia Agrícola e Ambiental e Veterinária. Nós também realizamos atividades de pesquisa e extensão. As pesquisas no LIT, elas são realizadas dentro da área de ictiologia, que é o estudo dos peixes. Então, o nosso principal objetivo aqui no LIT é pesquisas na área de ictiologia, estudos de extensão e atender os cursos de graduação do campus universitário de Sinop. O Laboratório de Ictiologia Tropical, nosso LIT, ele também abriga a nossa coleção ictiológica. A coleção ictiológica, ela é composta de 3 mil lotes e quase 20 mil exemplares de peixes, que foram coletados aqui na região do norte do estado, no Mato Grosso, que inclui as bacias do Juruena, Tapajós, Cabeceiras do Xingu. E nós temos aqui hoje quase 355 espécies de peixes de água doce continentais. E esses peixes são provenientes dessa bacia, porque essa região aqui no norte do Mato Grosso, que é a transição entre os biomas de Cerrado e Amazônia, é uma região com uma diversidade muito grande. Então, um potencial ainda muito grande aqui para a gente descobrir novas espécies. Uma delas que nossa equipe descobriu recentemente é uma pequena espécie de bagre, que foi batizada de Centomoclus meridionalis. E essa espécie ela é uma espécie de riacho que vive no fundo do folhice e tem de 5 até 7 centímetros de comprimento. Então hoje a nossa coleção é uma coleção muito importante aqui regionalmente. Aqui no LIT, após as expedições científicas, alguns exemplares de cada espécie de peixe eles dão entrada aqui na nossa coleção científica. Então a gente faz expedições principalmente concentrada na bacia do Tapajós, em especial o rio Telespires, mas temos peixes também do Xingu, do Juruena, que faz parte da bacia do Tapajós, e também outras bacias de outras regiões do país, assim como de outros estados brasileiros. Mas a composição da nossa coleção é principalmente, basicamente, de peixes de água doce continentais. Agora eu vou apresentar para vocês a infraestrutura do LIT. Então aqui nós temos uma sala de triagem e de preparo, onde todo o material, os peixes que chegam das expedições e coletas, eles são triados e posteriormente incorporado na nossa coleção ictiológica. Temos também essa sala de experimento, que é composta de aquários e alguns tanques. Aqui realizamos experimentos na área de ecologia e comportamento de peixes. E ainda temos uma sala, que é um laboratório com alguns equipamentos, como microscópicos de última geração, onde são desenvolvidos estudos na área de reprodução de peixes. Aqui no LIT, nós temos todo um carinho com os projetos de extensão que são realizados. Inclusive, o nosso prédio ele foi projetado para ser um espelho do ambiente aquático natural. Então, colocamos aqui como desenho no nosso mural artístico algumas espécies nativas da região. Então, quando recebemos visitas de estudantes de ensino médio, fundamental e também da nossa comunidade, da nossa sociedade, a gente começa já a visita aqui por esse mural. Dentre os projetos de extensão que temos aqui no LIT, nós temos um carinho especial pelo projeto Jardineiros do Rio. O projeto Jardineiros do Rio, ele surgiu em função dos estudos das pesquisas realizadas no laboratório com a interação peixe-floresta, que são peixes que consomem frutos, e após engolir esses frutos, essas sementes, eles defecam e essas sementes germinam. Então, aqui no LIT, o visitante ele tem o privilégio de observar algumas espécies que foram ingeridas pelos peixes. Então, a gente coloca algumas placas, nessas placas a gente coloca a espécie de peixe, a data que esse peixe foi coletado, o local da bacia hidrográfica, e depois de germinada a semente, a gente identifica essa espécie de planta. Então, esse é um projeto que as pessoas têm muito interesse aqui no nosso laboratório. E agora que vocês conheceram o nosso laboratório, nossa infraestrutura,
nossas pesquisas, né? Se vocês tiverem mais interesse pelo Laboratório de Ictiologia Tropical, vocês podem acessar o nosso site. No nosso site nós temos informações das nossas expedições, outros projetos de pesquisas, muitas novidades e publicações. Tá? Também estamos nas mídias sociais. Vocês podem nos seguir e acompanhar nossas atividades tanto no Instagram como no Facebook. Obrigada!